प्रेम के चार प्रकार के जो है वो बताया था, डेफिनेशन बताया था, क्या याद है? अनंत ममता विष्णु ममता प्रेम संयमता, भगवान में अनंत ममता होनी चाहिए। होने चाहिए कृष्ण विषय, प्रेम की दो वस्तु होता है, एक विषय है और एक आश्रय। कृष्ण विषय होनी चाहिए, मुझे पता है कृष्ण विषय प्रति के द्वारा जो आक्रांत चित्त होता है, उस आक्रांत चित्त में लोग Se a sua mente está absorta em algo além de Krishna, então isso não deve acontecer. A sua mente já está completamente absorta em Krishna, apenas em Krishna. Se você está desenvolvendo o seu amor por algum objeto material, isso não é nada, não chama nada alguma. Assim como a gente, quando a gente ouve o Harikata de Krishna, a nossa mente, ela fica estimulada. Nossa mente, nosso coração se derrete. Quais são os sintomas disso? Qual o sintoma disso? A pessoa, ela vai chorar. Os pelos do seu corpo vão se arrepiar. Todos esses sintomas, eles ficarão visíveis. Isso é chamado de astasatavikara. Na mente, ela está completamente absorta em Krishna. Ela vai ficar inquieta quando ela estiver ouvindo sobre Krishna Katha. Então todos os sintomas, eles vão aparecer. Mesmo os mayavadas, eles estão ouvindo a Katha de Krishna. Você pode ver isso, que eles estão chorando, mas isso não é chamado de bhakti, isso não é chamado de prema. Tem que sua mente fique pura, seu coração fique puro. Então, Radini e Sandini e Radini não vão aparecer. Ou seja, primeiro o coração tem que purificar. Todos os desejos têm que ser. Tem que estar puro. Então tem dois tipos de jnana: o conhecimento relacionado a Krishna, o segundo, e o outro relacionado à alma, ou seja, tatpadartha jnana, tonpadartha jnana. Tatpadartha, tonpadartha. Tatpadartha jnana significa o conhecimento em relação a Krishna. O real
significado de prema é que ele nunca se quebra, nunca se acaba. O amor nunca se acaba. Porque se o amor ele se acaba, significa que na verdade ele não era um amor verdadeiro. Não era prema. Então o Nababa está dizendo, se eu tenho amor por Krishna, então por que ele me deixou? Se eu realmente tivesse amor por ele, não teria me deixado. Então isso significa que eu não tenho amor puro por Krishna. Vamos pegar o exemplo de Dasharat Maharaj. Quando Ramachandra foi para o exílio e ele deixou Ayodhya, Dasharat Maharaj, ele começou a dizer Haram, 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 e ele deixou o corpo. Nanabamba está dizendo, veja só a vida de Dasharat Maharaj. Ele tem tanto amor por Ram, mas eu não tenho amor por Krishna, porque Dasharat Maharaj, ele deixou o corpo dele, mas eu ainda continuo vivo. Se você vê isso através de Tratsudanta, então você vai entender que, na verdade, Nanabamba tem mais amor por Krishna. Como? Porque a definição de prema é que... Como eu posso fazer feliz aquela pessoa que eu amo? Essa é a verdadeira definição de prema. Se você ama alguém, então você tem que estar sempre vendo o que, que deixa essa pessoa feliz, o que, que deixa ela mais feliz. Que eu enfrente todos os problemas e desconfortos, mas que o meu amado seja feliz. Que ele seja sempre feliz e ele seja sempre confortável. Por exemplo, um homem, ele trabalha duro e às vezes ele tem que deixar a sua cidade, ele tem que deixar, às vezes até o país, ele trabalha de noite, duramente, porque ele, a sua esposa e seus filhos estão sentados bem confortáveis em casa e eles podem manter esse conforto. Então se ele estiver trabalhando, estiver ganhando $100, 90, ele vai mandar para a família e 10 ele vai ficar com ele. Quando ele recebe a carta da sua esposa, a sua esposa dá para ele, dá boas notícias, dizendo, está tudo certo em casa, todos os filhos estão bons, minha saúde está boa. Simplesmente por ler isso, toda a sua exaustão, o seu cansaço, tudo vai embora, porque ele sabe, minha família está feliz. Ele não está olhando pelo seu próprio conforto, ele está trabalhando duro e ele está gastando todo o seu dinheiro com a família. Então, tente entender isso. Isso é o significado. O significado de amor é: eu irei sofrer. Eu enfrentarei todos os problemas, mas o meu amado, ele deve ser feliz. Isso é um sintoma de prema. Temos que ver como nós podemos fazer o nosso Senhor, como ele pode ficar feliz. Mas quando a gente tenta encontrar a nossa felicidade primeiro, quando a gente dá a prioridade para o nosso conforto primeiramente, então isso na verdade é calma. Isso é luxúria. Essa é a diferença entre amor e luxúria, prema e calma. Esse exemplo de quando o trabalhador ele recebe a carta da sua família.
Então, felicidade real você só encontra quando você tem Krishna como o centro de sua vida. Não existe nenhuma palavra que seja oposta a Ananda em relação à palavra Ananda. Porque no mundo espiritual tudo tem apenas bem-aventurança. Tudo está permeado por bem-aventurança no mundo espiritual. Então, pensando dessa forma, você pode pensar assim: nossa, Dasakumara ele ama tanto seu filho que ele deixou o corpo. Mas se você vai mais a fundo, por que Dasharatha Maharaj ele não pensou assim: eu tenho que me manter vivo? Eu tenho que deixar manter a minha vida. Tenho que manter a minha vida porque o meu filho, ele vai pensar em mim depois. Então isso aconteceu com o Nanda Baba. Nanda Baba, ele não deixou o seu corpo porque ele estava pensando em Krishna. O que Krishna iria sentir se ele deixasse o corpo? Thank you.